Quem é que viu o corpo na idade dele? Eu. Quem é que aquele moleque ia sofrer? Não. Quem é que não? Não, não é. É o corrido? Ah, é. É. Quem é que é vários dos meus pais? Ah, é. É. Quer que chame? Quer que chame alguém? Está tudo? Siga. Siga que não é nada.
Isto o gajo a trabalhar, olha aí.